Ora, vamos lá. Já que estou de volta neste jogo, vou começar de início. No rabo. Okay. Que este rato parece. Ou é? Ou é o rato ou é. Ou sou eu que estou. Depois não vejo isto. Good luck out there. Sinalizador, vai também. Bonsai. O que é que o meu botão ali a falar? Mas eu hoje não tenho condições. Lá, mais um bocadinho. Engage when ready. Good kill. Onde é que ele está? Era bom nisto. Isso. Bom. Oh yeah. Excellent marksmanship. É, estou um pouco perro. Porque era costume. Acertava sempre as cabeças. Ele é mais rápido. Let's get this done. Tag him!